Oi, amores, tudo bem com vocês? Olha só o que eu trouxe hoje aqui para vocês, mulherada, que amam aí sabonetes íntimos. Então, eu trouxe essa resenha aqui desse sabonete íntimo e eu vou te contar tudo que eu achei dele. Vou falar se ele é bom, se vale a pena comprar, vou falar o preço dele e aonde que você encontra esse sabonete íntimo aqui. Eu gravei um vídeo sobre o rosinha da Dermafem e agora eu tô gravando desse verdinho aqui para falar para vocês, né, a diferença de um pro outro. E qual que eu gosto mais de usar. Mas antes, gente, de eu falar sobre esse sabonete para vocês, eu vou te falar um pouquinho sobre a importância da mulher estar usando sabonete íntimo. Muitas mulheres não usam, né? Até acham que não é necessário, não sabem nem o porquê que deve sim usar o sabonete íntimo. Eu também não tinha hábito de estar usando, mas aí uma certa vez eu estava conversando com a minha ginecologista e eu perguntei para ela: doutora, deixa eu tirar uma dúvida contigo. Sempre que eu vou nas farmácias, tá logo na frente lá, né? A amostra do sabonete íntimo. Eu queria saber se realmente o sabonete íntimo é necessário a mulher tá usando. É necessário mesmo a mulher tá usando aí o sabonete íntimo? Aí eu tirei essa dúvida com a minha. E ela me explicou, né? Com muito carinho, ela me explicou tudo direitinho. Ela falou pra mim assim: que o sabonete íntimo, gente. E ela me explicou que o sabonete íntimo é para controlar o pH das partes íntimas da mulher, né? As partes íntimas ali feminina é para controlar o pH, porque nós mulheres temos um pH mais ácido. E aí, é esse pH mais ácido que controla ali os micro-organismos para que não venham nos trazer algum tipo, né, de doenças. Usando o sabonete íntimo vai sim te trazer benefícios, porque vai evitar, vai ajudar a prevenir, vai controlar ali o nível do pH. E controlando ali o nível do pH, vai estar te prevenindo ali de você ter uma candidíase, né? Uma vaginose e também irritações, coceiras, outras séries de doenças que pode estar causando ali quando o pH vem desequilibrar ali a flora vaginal. Por isso, gente, que é muito importante que a mulher use, tenha o hábito aí de estar usando sabonete íntimo. Eu não fico sem, amo usar sabonete íntimo e eu super indico para você que ainda não usou, corre, compra e usa, porque é maravilhoso para a saúde da mulher aí. Então compra e usa sabonete íntimo, que faz muito bem para nós. É sim necessário e importante que a mulher faça o uso do sabonete íntimo. Então, eu vou falar para vocês aqui, quem me acompanha aí no meu canal viu que eu fiz um vídeo mostrando o rosinha, o Dermafem daquele rosinha, e esse eu tô usando agora o Flash, o Fresh. Né? Esse sabonete íntimo refrescante, gente, ele é refrescante, é maravilhoso. Sabe aquela sensação de quando você acaba de escovar os dentes? Pois é, essa é a sensação que você tem após tomar o banho e usar o sabonete íntimo da Dermafem Fresh. Ele é muito bom mesmo. Ele é refrescante, sim, ele é totalmente refrescante. O cheiro dele, gente, não é forte. É um cheirinho bem suave e lembra um pouco assim o cheiro da menta. Mas não é tão forte assim como a menta, não chega a arder como a menta, não. É uma sensação de frescor, realmente é refrescante, deixa uma sensação de higiene muito boa. Você se sente muito bem usando esse sabonete íntimo, gente, eu gostei bastante dele. E o que é que ele nos promete, né? Olha só. É um sabonete líquido íntimo, especialmente desenvolvido à base de tensoativos suaves associados a proteína do leite e ao ácido lático, indicado para cuidar da higiene íntima da mulher, proporcionando diariamente agradáveis sensações de limpeza, conforto e bem-estar. Hoje, gente, realmente dá uma sensação de limpeza, uma sensação de bem-estar. Ele é muito bom mesmo, eu gostei bastante. Olha, para falar a verdade para vocês, todos esses da Dermafem, eu gosto muito. Tem um lilazinho também que eu vou comprar e vou trazer aqui para mostrar para vocês a resenha dele aí. Ele é maravilhoso, gente. Que pena que eu joguei a embalagem fora e esqueci de gravar para vocês. E o que é bom, gente, que ele vende sempre esses kits que vem com dois. Ele vem com 200 ml, né? O pH dele é equilibrado, é testado dermatologicamente. A fragrância é bem suave. Então, gente, ele é um sabonete íntimo que é seguro, porque tem vários sabonetes íntimos aí clandestino que vende supermercados aí, mercadinho, né?
vários tipos de sabonete íntimo clandestino. Então, não compre se não for de uma boa procedência, porque você não sabe se realmente ali o pH é equilibrado. Agora, esses aqui, gente, esses aqui sim o pH é equilibrado, são testados e aprovados por dermatologista. Então, vocês podem usar com segurança. Se é para fazer bem a saúde da mulher, que use algo que venha realmente fazer, que seja eficaz, né? Porque o que tem mais aí no mundo, gente, é coisas, propagandas enganosas, é pessoas vendendo coisas que não prestam para absolutamente nada e bota lá no rótulo que presta para mil e umas coisas, né? Que tem mil e umas utilidades. Eu gosto muito de comprar eles na Farmácias Brits, porque sempre tem promoção, gente. Sempre tem promoção. São dois lugares que eu gosto muito de comprar esse sabonete íntimo, porque eu encontro sempre na promoção. É na Farmácias Brito e também, gente, nas Americanas, nas lojas americanas. Sempre eu encontro eles na promoção. E assim, geralmente vem o kitzinho, né? E aí vem de R$12,99. O mais caro que eu já comprei o kit foi de R$18,00. Mas eu sempre, quando eu vou na farmácia que tá na promoção, já compro, mesmo tendo em casa, pra tá guardando ali, pra não correr o risco de ficar sem o meu sabonete íntimo. Eu uso, gente, eu indico pra vocês aí, mulherada, podem usar, que eu tenho certeza que você vai gostar bastante. É uma sensação, gente, de higiene tão boa que você não vai deixar mais de usar esse sabonete íntimo aqui da Dermafeme. É muito bom. E além de ser um preço barato, gente, eu acho muito barato e dura muito, ó. Esse aqui já tem um pouquinho. Ainda vou colocar um pouquinho de água, vou balançar aqui para poder aproveitar o restinho. E esse aqui tá bem cheio, vou mostrar para vocês aqui um pouquinho a consistência dele, para vocês verem. Gente, ele é bem viscosozinho assim, uma coisa assim muito. É muito bom. Deixa eu botar aqui para vocês verem. Olha como é que ele é, olha. Uma cozinha assim meia neutra, né? Olha só. Olha. É maravilhoso, gente. Vocês podem comprar sem medo de errar. Eu tô falando que é bom porque é bom mesmo. Eu uso e eu aprovo. E é importante que a mulher e vocês mulheradas se cuidem, gente, se amem, se cuidem. Então use aí o sabonete íntimo que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Se você já usa, gente, deixa nos comentários o que é que você achou, né? O que é que você acha dele? Se realmente é isso que eu tô falando para vocês, se ele é bom, se ele não é, comenta. Se ainda não se inscreveu, corre, se inscreve. Pra tá dando aquela forcinha motivando, tá gravando cada vez mais vídeos pra vocês. Comenta alguma coisa, deixa like. Se você ainda não usou, quer usar, ficou com alguma dúvida, pode ir perguntando aí no comentário também, que eu vou estar te respondendo com muito carinho. Pessoal, o vídeo é bem curtinho, foi só pra mostrar pra vocês o sabonete íntimo da Dermafeme, falar pra vocês aí a resenha. Ele é um sabonete íntimo de excelência. Dá uma sensação de limpeza, de frescor, é maravilhoso. Todos esses da linha aqui, Dermafeme, são muito, muito bom. O outro da Dermafeme Rosinha tem um cheirinho assim de talco, é muito bom, muito delicado. E o da embalagenzinha Lilás tem um cheirinho assim de lavanda, alguma coisa assim também, muito boa, muito delicada. Todos eles são maravilhosos, gente. Vocês podem usar. Eu acho que são um dos melhores sabonetes íntimos que eu já usei. É esse aqui da Dermafeme, fora que o preço tá muito bom. Então, toda vez que eu vou na farmácia, que eu encontro na promoção, eu já compro, porque eu sei que é bom, o produto é bom. Então, pessoal, eu vou ficando por aqui. Um beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!